Ao longo deste ano parlamentar, continuamos a devolver a confiança dos portugueses no Serviço Nacional de Saúde, nos mais variados níveis de resposta. Desde logo, nos cuidados de saúde primários, criando, pela primeira vez, cuidados de saúde oral e de saúde visual nos nossos centros de saúde, mas também atribuindo a mais 500 mil portugueses médico de família, assim como construindo 70 novos centros de saúde. Mas também nos cuidados continuados inovamos e reforçamos as respostas. Pela primeira vez em Portugal foram criadas vagas para saúde mental e continuamos sempre na defesa do Serviço Nacional de Saúde de qualidade, gratuito e universal. E para isso é imprescindível contar com bons profissionais. E este foi o período em toda a história do SNS em que mais profissionais se contrataram. Desde o final de 2015 até ao presente momento, há mais 4 mil profissionais ao serviço da população portuguesa. Tudo isto sempre em nome de uma das principais conquistas de Portugal Democrático, que foi o SNS. Para o Partido Socialista, esta continuará a ser uma das nossas lutas, porque palavra dada é palavra honrada.